Infinito e já começa a mandar sua pergunta aí pelo seu Twitter na hashtag Coca-Cola FM, porque daqui a pouco tem Jota Quest ao vivo aqui nos estúdios da Coca-Cola FM e já já. Felicidade, o Jota Quest já tá aqui, o Rogério Flauzino. Vou pedir pra ele já chamar um pessoal pra participar, começar a mandar pergunta aqui. Rogério, ó, o pessoal participa através do Twitter na hashtag Coca-Cola FM. Então chama o pessoal já pra começar a fazer pergunta. Ó, a galera que tá aí conectada na Coca-Cola FM, Flauzino na área, Jota Quest também, muita folia, muito caos aqui. Folia, uma folia caótica e positiva pra gente daqui a pouco. Eu também tô no Twitter aqui, o meu é Flauzino JQ, manda aí pra gente bater essa bola. Segue lá, então já falo com você, tá bom? Já é. Antes o resultado do... Coca-Cola FM, a gente está recebendo aqui nos estúdios a presença do Rogério Flauzino, do Jota Quest. Seja muito bem-vindo, Rogério. Obrigado, galera. Foi um prazer estar aqui na Coca-Cola FM pela primeira vez aqui ao vivo. Primeira não, hein? Porque a gente foi, na primeira vez que eu fui, foi na rádio. No Rock in Rio. No estúdio montado dentro do Rock in Rio. No dia seguinte do nosso show. Que foi assim, o nosso primeiro encontro. Sensacional, foi o dia que eu assinei a garrafinha da Coca-Cola. Que a gente sorteou aqui a semana. Aliás, semana atrás, eu acho, foi, né? Foi sorteada no dia 13 de abril a garrafa. 13 de abril, então já faz mais tempo. Rogério, já tava aqui tirando fotos também com a garrafa. Pode acessar seu Twitter já. Tá postado no Twitter? Já tá, já postei ali já, ó. Tava tirando foto aqui com a garrafa de som da Coca-Cola FM. Isso. Então seja muito bem-vindo, Rogério, fica à vontade. Muito obrigado, já tô totalmente à vontade. Vamos começar já falando... Já tô aqui tomando uma Coca-Cola. Uma Coca-Cola, aliás, Coca-Cola, ele vai providenciar pra... Não, mas já tomei ali antes de entrar aí, tomei, lógico que eu tomei. Então vamos começar falando de show. Na última semana vocês se apresentaram no Lollapalooza, aliás, o festival de Curitiba, que vem crescendo bastante. Como foi o show de vocês, o festival, o que vocês viram? Cara, o Lollapalooza foi sensacional, foi a nossa primeira vez no festival. A gente dividiu a noite com o Seu Jorge, Nando Reis, e o Los Hermanos. Los Hermanos. Eu dei uma volta pelo festival, fui nos outros palcos, vi o show do projeto do Lucas, do Fresno, que é o Bishop. Achei sensacional, de verdade, assim, incrível. Gente, tinha 4 ou 5 palcos, festival imenso, gente bonita, um friozinho bacana, mas assim, todo mundo num astral incrível. Já fiquei sabendo que o sábado foi muito bom, o Lollapalooza foi muito legal. Fiquei assim, muito feliz de ter participado. Tá crescendo cada vez mais, né? Crescendo sim, crescendo sim. Eu acho que esse ano a galera acertou no line-up, juntou a galera do pop, rock mesmo, assim, foi muito bom. E o show de vocês, como foi, galera? Foi muito bom, super legal. Festival é muito bacana, cara. Ele pega a galera toda misturada. E Curitiba tava frio, mas a galera botou pra cima. Foi muito bom. Energia positiva. Tocamos as músicas novas, foi super legal. Legal, então vamos falar aí do CD e DVD novo, Fully Caos. Mais do que uma turnê comemorativa, esse DVD registra momentos únicos da carreira do Jota, né? Isso mesmo. Anos. Cara, ele foi construído ao longo de 7 meses de turnê, da turnê de aniversário. Nós não sabíamos exatamente o que estávamos fazendo, o que ia acontecer depois que terminasse a turnê. O fato foi que a gente fez uma festa no Rio de Janeiro para lançar nossa coletânea de 15 anos. E nesse dia a gente convidou um monte de amigo para participar, para cantar junto, para festejar com a gente. E também nesse dia anunciaríamos que iríamos fazer alguns shows de aniversário pelo Brasil. O fato é que nesse dia, nessa semana, a gente teve os amigos foram assim, confirmando presença. Aí a gente resolveu, cara, já que vai todo mundo, vamos filmar isso, vamos gravar o áudio disso, quem sabe a gente fala, cara. E aí começou, foi tão legal, a energia foi tão positiva. Viemos pra São Paulo, fizemos a mesma coisa, depois Salvador, Belo Horizonte, nananã, e o resultado tá aí, ó. CD e DVD Fully Caos, é um road movie, né? Um filme gravado na estrada. Tem muitos momentos de bastidor, muitos lugares diferentes, gravações em vários lugares. Tem muito mais material, que claro que não dá pra colocar tudo, né? Tem muito material que ficou pra trás, que a gente tá pensando em ir editando aos poucos e colocando na internet pra galera, fazer um negócio diferente. Mas aí, o CDzinho tá aí, são 16 faixas, mais 2 bonus track, e o DVD tem 26 músicas e ainda vem aí daqui a pouco chega o Blu-ray que cabe muito mais coisa. Vai ser lançado o Blu-ray em junho, julho? Isso, junho, julho, assim, porque tem mais material. Cara, é o produto, ou sei lá, o DVD, o CD, eu não sei nem como chama isso, esse filme mais diferente que a gente já fez na carreira, um negócio super legal. A gente se encontrou com pessoas como, pessoas que a gente paga pau mesmo, assim, há muitos anos. Tá aí o Erasmo Carlos, o Ney Matogrosso, Falcão do Rapa, Pete, Seu Jorge,
o Nando Reis. Vem Mato Grosso, o, Falcão, Legião Urbana, né? O Dado Villa-Lobos e o Marcelo Bonfá, momentos únicos, assim, da nossa carreira. Os fãs que já assistiram, porque passou o Multishow ao vivo, né? Uhum. Os fãs que assistiram pelo Multishow estão adorando. E agora, há 3 dias, chegou o DVD nas lojas. Então agora a galera pode ter, levar pra casa e poder se divertir com a gente aí. Então essa ideia foi mais ou menos do nada, não foi uma coisa programada e tudo, vocês falaram, ah, vamos fazer tal, foi uma coisa. Foi acontecendo. Eu acho que a ficha caiu mesmo de que tava ficando legal e sério, uhum. um pouquinho antes ali do Rock in Rio, uhum. quando a gente imaginou que além de tudo que a gente já tava fazendo, a gente ia ter o show do Rock in Rio pra poder mostrar. Pedimos liberação do Rock in Rio pras imagens, então tem um momento do DVD que é um momento muito emocionante, que é a gente, pra subir no palco do Rock in Rio e depois cantando Só Hoje ali, e o Rock in Rio liberou essas imagens pra gente ter no DVD. E aí eu falo, galera, acho melhor a gente fazer pelo menos um show sério e organizado, vamos filmar isso direito. Fizemos aqui em São Paulo, no Credicard, no dia 2 de dezembro, uhum. e aí tem um show que é um fio condutor da história toda, pra que a gente tivesse pelo menos um pouco de seriedade no meio dessa folia toda. É. E aí ficou muito, muito fino, assim. Entramos no estúdio e gravamos 4 músicas novas, inéditas. Uma delas é Mais Perto de Mim, uhum. que já tá tocando aqui na Coca-Cola. E a gente tem mais 3. Uma chama Tudo Está Parado, tem muito a ver com o dia de São Paulo de hoje. Nossa. É uma parceria com o Humberto Gessinger, do Engenheiros do Havaí. Uhum. Humberto escreveu essa letra de presente pra gente. E nós fizemos uma música junto ali depois. Tem uma música que chama Quantas Vidas Você Tem, que é uma que a gente gravou do Paulinho Mosca, que é um compositor muito bacana, um menino, um cara muito especial, assim, que liberou a música pra gente gravar. E uma outra chama Beijos no Escuro, uma parceria com Giovanni Mesquita, que é meu primo, um menino novo, um compositor novo, que também participa, que é nosso parceiro, é Mais Perto de Mim. Então, assim, a gente tem de tudo um pouco nesse disco. Músicas antigas, hits, né? Músicas que ainda nunca tinham sido registradas ao vivo, canções inéditas e 8 participações especiais desses nomes que eu já falei aqui. É o Jota Quest debutando com classe total. Que bom. Às vezes vai ouvir uma pergunta agora do Orlando, vamos ver. Salve Jota Quest, aqui é o Orlando e tenho uma perguntinha pra vocês. Nesse novo DVD, acredito que mostre um Jota Quest diferente do Jota Quest do documentário 20%, aquele de 6 anos atrás. Queria saber o que mudou em vocês pessoalmente e musicalmente. Valeu, ô Orlandinho, esse Orlando é brincadeira. Orlando é o presidente aí de um dos nossos fã-clubes, assim, uhum. mais queridos. Na verdade, é um fã-clube até novo, né? Porque ontem fez aniversário o nosso outro fã-clube, que é o Por Amor ao Jota Quest. É o nosso mais antigo fã-clube, criado lá em Curitiba pelas meninas. E ele fez 15 anos ontem. Nossa, também, né? É de muito tempo. E o fã-clube Comunidade é o fã-clube que nasceu numa comunidade do Orkut e tal. E hoje ele é um fã-clube muito importante. O Orlando é o cara que, uhum. junto com as outras garotas, toma conta e tal. Realmente, há 6 anos nós lançamos um documentário que chamava 20%. 20% porque cada um de nós, né? 5, então 20% de cada um formaram um todo. Naquele momento, eu acho que é um documentário que mostra o dia a dia da banda e ele mostra um Jota Quest até às vezes muito nervoso em alguns momentos. A gente tem algumas discussões, sempre se divertindo, mas tem algumas discussões. A gente estava passando por um momento de renovação, a gente estava buscando um novo caminho pra gente. Que foi um momento assim de 10 anos e tal. 6 anos depois, a gente tá aqui completando 15 anos. E eu acho que o que o Folia e Caos mostra é exatamente um Jota Quest feliz em ser Jota Quest. A gente começou a se olhar pra dentro de si mesmo, olhar pra nossa relação que existe entre nós, e ver o tanto que ela é importante. O que a gente construiu com o Jota Quest é importante pra nossas vidas pessoais, uhum. e pra vida das pessoas que acompanham a banda. É uma banda de sucesso, uma banda que deu certo. E, inclusive, eu tô ouvindo Fidelidade Macho, a música que tá tocando. Essa música foi escolhida pra puxar o trabalho, porque ela tá discutindo um assunto, um tema que a gente não tem escutado muito por aí. É o tema da fidelidade. Eu não tô dizendo da fidelidade de casal apenas, dos casais, né, entre si, mas a fidelidade aos seus ideais, aos ideais que a gente constrói ao longo da vida, os sonhos, os anseios, né, os desejos e tal, que todo mundo tem o seu, e que às vezes, com o passar dos anos, a gente vai esquecendo deles. A gente vive numa sociedade hoje tão, todo mundo correndo atrás tanto das coisas e tal, até das coisas materiais mesmo, esquece dos valores principais, do amor, do sentimento familiar, das coisas que existem
existem. E essa música, ela tá falando disso. É, fidelidade ao amor é sempre estar assim. Estou mais perto de você, estou mais perto de mim. Quando você se aproxima do que você realmente é, do que você realmente tem de importante para você mesmo, você se encontra e se encontra mais feliz. Então eu acho que hoje a gente tem um Jota Quest mais feliz consigo mesmo. É, a nossa relação de nós cinco é uma relação muito mais humana, de amizade, de um querer ajudar o outro. Hoje, se um de nós está com algum problema, esse problema passa a ser dos cinco imediatamente. A nossa própria evolução pessoal e familiar. É, pessoal, né? Hoje eu sou pai, eu tenho uma menina de 5 anos, todos nós temos filhos e tal. Hoje a gente olha pra nossa banda de uma forma diferente. A gente dá um valor pra ela muito maior do que a gente dava antigamente. Também tá todo mundo o tempo todo junto, tem que mesmo se dar bem. É, né? Então, e o Folia Caos, neste Folia Caos, quando a gente abriu a porta do nosso camarim, do nosso estúdio, para as pessoas e para os nossos amigos da música, nós recebemos elogios, recebemos muitos abraços e tal. E aí a gente ficou mais feliz de saber que tem muita gente que gosta da gente. E essa sensação é a melhor sensação do mundo, assim. E nos incentiva a tocar em frente, a botar nossos projetos para frente e ver que o Jota Quest vale muito a pena. Então o Jota Quest é família total. Tá? Opa! Nesses 15 anos de banda, vocês conseguiram trazer até hoje fãs lá do início, né? Sim. É, como é essa coisa, assim, é uma coisa natural? Vocês pensam, vou tentar falar um assunto que todo mundo vai estar aí o tempo todo falando e tal. Um assunto que não fique velho, assim. É uma coisa natural pra vocês? Vocês pensam numa estratégia ou isso? Pois é, cara. Toda vez que a gente tenta... toda vez que eu falo eu, mas porque eu tô mais conta dessa pose das letras, mas quando a gente fica tentando criar estratégia demais, geralmente a coisa não funciona. Eu acho que os grandes sucessos do Jota Quest nasceram de uma forma muito natural, uma grande, assim, às vezes um tema simples, um tema que tem uma simplicidade, alguma coisa que esteja acontecendo na vida da gente, naquele momento. É isso, cara. Porque a gente é gente como todo mundo. Quando se tenta alcançar uma determinada profundidade, você se afasta muito do sentimento comum, né? Eu falo sentimento comum é papo sério. O sentimento comum é papo sério. Eu até tenho uma letra, uma música que quase nasceu assim, me veio isso agora. Por exemplo, Sempre Assim, que tá tocando embaixo, essa música. Essa música, eu me lembro direitinho da gente acordando um dia de manhã cedo pra caramba, maior preguiça, todo mundo. Tinha que entrar num ônibus e viajar um tantão pra chegar num outro lugar. Então, eu e o Marco Túlio sentamos, peguei um caderno e comecei a escrever isso, sacou? Essa brincadeira, essa fé que ainda me faz otimista até demais. Essa frase é uma brincadeira com a frase de emoções do Roberto Carlos, né? Esse tipo de coisa que o Jota faz. Canções como O Sol, por exemplo, tem três frases, mas que dizem tanto. Dias Melhores, ela fala disso. Então, assim, não pode ter muita estratégia. Acho que a gente tem que deixar o sentimento aflorar. Pega a caneta, escreve o que tá sentindo e essa letra corre o risco de se transformar na história da vida de um monte de gente. Esse desafio, cara, ele é maravilhoso, cara. É uma sensação muito boa poder ser isso que a gente é. E fazer isso há tanto tempo e saber que tem tempo de continuar fazendo. Então as inspirações vêm do dia a dia aí, do cotidiano. Vem sim. Todo. Essas são as melhores. Influências. Quais são as influências do Jota? Não, cara. Bandas novas, bandas velhas. A gente é um balaio, né? A gente começou tocando black music, soul, funk, discoteca. Uma música black feita nos anos 70. Essa foi a primeira referência do Jota. Mas com o passar do tempo a gente deixou que outras fluíssem. Eu sou, por exemplo, eu sou um filho do rock brasileiro dos anos 80. A Legião Urbana, os Paralamas do Sucesso, os Titãs, né, o Lobão, todos esses caras, o Cazuza, todos esses caras falaram muito pra mim quando eu era adolescente. Eu me transformei num jovem diferente porque esses caras defendiam ideias, ideais, tanto sobre o Brasil, sobre a política, sobre o social, quanto o amor, a liberdade de se amar de formas diferentes e tal. Isso me fez um jovem diferente. E por isso eu sou um artista, devo muito a eles e tal. Com o passar do tempo, outras referências, eu gosto muito de hip hop, eu gosto de música eletrônica,
faz a minha cabeça, gosto da música popular brasileira de uma forma ampla, o Caetano, o Gilberto Gil, esses caras, a galera da Tropicália, o Roberto Carlos, o Tim Maia, todos esses caras são meus ídolos, assim, é muita gente, né? Aliás, a gente tava ouvindo aqui fora do ar o Red Hot, aí o Rogério já começou a pirar também, eles gostam bastante. O Red Hot, a galera não sabe, mas esse disco, o Red Hot tem a participação especial de uma galera, de uns brasileiros, um percussionista e outra rapaziada, que tem uma banda em Nova York, que chama Forró in the Dark. Todos eles são brasileiros, músicos muito bons, estavam aqui fazendo seus trabalhos, de repente mudaram para Nova York, se encontraram lá e montaram uma banda que chama Forró in the Dark, para tocar um forró diferente, forró misturado com rock, com outras tendências e tal. Essa banda se transformou num grande sucesso cult lá nos Estados Unidos, principalmente em Nova York, começaram a tocar nos festivais e a galera do Red Hot viu esses caras e convidou ele para participar desse disco, desse último disco do Red Hot. Então vocês vão ouvir um monte de percussão, alguns instrumentos de sopro, coisas diferentes. Você tava citando naquela música de Adventures of Randy's Maggie, né? Tem uma percussão, é um swing, cara, que foi dado aos brasileiros. E quando eles tocaram aqui no Rock in Rio agora, esses meninos participaram do show. O Continentino e uma rapaziada. E eu conheço os caras. Fiquei na mão. Oi, eu conheço os caras. Fiquei na mão moral, é. São os brasileiros marcando presença aí. Sim. Rogério, a gente vai ouvir agora outra pergunta da ouvinte Paulinha. Vamos lá. Vamos lá, Paulinha. Oi, meninas, tudo bem? Aqui é a Paulinha de Belo Horizonte, a Messipe no Twitter, do fã clube oficial Comunidade JQuest. E eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês. Vocês já regravaram algumas músicas de outros artistas, como Além do Horizonte e tal, e fizeram muitas parcerias, principalmente na Tour J15. Eu queria saber se vocês têm algum artista que vocês gostariam que gravasse uma música de vocês. Eu sou muito, muito, muito fã de vocês, acompanho a banda há muito tempo, amo vocês. Beijo! Ô, querida, muito bom, cara. Na verdade, todos esses artistas com os quais nós já participamos, e como você falou, eu tinha uma listinha de pessoas que já tinham participado das coisas do Jota, e era muita gente. Agora, depois do 15, a lista dobrou, cara. Mais de 30 amigos passaram por nós. Só nesse disco tem o Ney Mato Grosso, o Seu Jorge. O Seu Jorge já tinha feito Na Moral com a gente. O Falcão do Rapa, a Pete. Muita gente maneira que a gente gostava e tal. E aí participou desse disco. Mas assim, eu gostaria que todos esses amigos que já participaram do Jota, se um dia gravassem uma música nossa, eu ia ficar honradíssimo. Porque quando se grava a música de alguém, cara, eu acho que é assim, é definitivamente uma declaração de amor, né? Então imagina se você, ó, um dia, sei lá, o Caetano Veloso gravasse uma música do Jota Quest, ele ia ficar assim, todos esses caras assim, todos esses nomes que eu já falei aqui, e os que eu não falei também, deixaria a gente muito honrado, porque eu acho que é uma declaração de amor quando você grava a música de alguém assim. Aliás, o Luiz Henrique tá aqui perguntando se o Jota tem planos futuros de fazer um CD só com parcerias, todas as faixas e tudo. Olha, eu vou te falar uma coisa, esse Pulicaus, ele já é meio isso, cara. O CD, né, o CD, porque tem o DVD também, mas o CD, ele tem 16 músicas, dessas 16, 8 são participações especiais. Eu acho que esse disco já existe, é esse. Então, Pulicaus, já nas lojas, DVD e CD, já também o Blu-ray que vai sair. O Blu-ray tá quase chegando, e o Blu-ray, pra galera que é fã mesmo e tal, Blu-ray eu acho que tem umas 7 ou 8 músicas a mais. Nossa, do que o Pulicaus. É praticamente um CD, né? É. Mais um, né? Mais um. Rogério, como anda a agenda de vocês? Passa a agenda aí pra gente. Cara, agenda muito cheia. Esse final de semana tem JQuest e o Rapa. Lá em Juiz de Fora, numa festa tradicional. A terceira vez que a gente fez essa dobradinha. E a última vez que a gente fez deu 45 mil pessoas. Uma expectativa muito grande pra esse show sexta-feira agora. A agenda tá longa, eu não tenho tudo aqui, mas eu quero falar dos principais. Os shows de lançamento do Folia e Caos vão acontecer em Rio e São Paulo. Primeiro no Rio de Janeiro, na Fundição Progresso, no dia 30 de junho. Né? 30 de junho, daqui mais ou menos um mês, 30 de junho, a gente faz o Folia e Caos lá com convidados especiais, que depois eu conto quem serão eles. Porque assim como na turnê, é uma zona, a gente só fica sabendo uma semana antes quem que vai, quem que não vai, e sempre chega amigo de última hora. Isso é uma coisa muito bacana. Essa aventura é bacana. E exatamente uma semana depois, no dia 7 de julho, a gente faz aqui em São Paulo, no Credit Card Hall. Depois eu vou avisando pra vocês as datas da turnê. Já vai ter Belo Horizonte, Salvador, Porto Alegre, Curitiba, tudo isso já tá marcado, mas eu não tô com a agenda aqui. Legal, e a galera vai ficar. É bom porque a gente arranja motivo pra vir aqui de novo pra falar. Aliás, eu quero mandar um abraço especial pra uma fã do JQuest,
que eu sei que tá ligada com a gente, hoje é aniversário dela. Ela se chama Patrícia Pierante. Então parabéns pra Patrícia, aniversário. Viu, Patrícia? Eu sei que você tá ouvindo a gente aí do Rio de Janeiro. Então parabéns aqui da galera toda aqui da Coca-Cola FM e do Jota Quest, na moral. Aliás, deixa eu comentar do show que vocês fizeram, acho que no último fim de semana com o Dinho Ouro Preto lá com o Capital. O pessoal tá falando bastante desse show também. Ah, pois é, rolou Jota e Capital em Fernandópolis. Fernandópolis. Cara, foi o bicho, foi a noite lá em uma agro, né? Chama Agro, eu não sei, é uma, né, uma feira agropecuária muito famosa, Fernandópolis, uma cidade que tem, essa feira tem muita tradição. E aí rolou a noite do rock da feira. E eu vi falar que agora todo ano vai ter a noite do rock, foi Jota e Capital. Foi sensacional. Quantas músicas vocês cantaram juntos? Não, nós não cantamos juntos. Não cantamos, deveríamos ter cantado. Eu sempre faço uma canja com o Dinho já cantou com a gente também. Nesse dia especificamente não rolou, porque na hora que acabou o nosso show a gente teve que ir embora. Entendi. E o Capital tocou depois. Mas, e fiquei devendo essa canja. Mas a onda, eu acho muito importante. Às vezes as pessoas perguntam, ah, pô, essa coisa de vocês tocarem nas festas de rodeio, festa de música sertaneja. Eu não acho que seja isso. Eu acho que o Brasil é um país enorme. Essas festas populares, às vezes é uma agro, às vezes é a festa do vinho, festa do milho, festa do não sei o quê. São festas populares, cara. E o rock brasileiro é muito popular. O pop rock brasileiro sempre foi muito popular e tal. Então, eu acho que o que é errado é não ter uma banda de rock ou duas ou três em todas as festas populares do Brasil. Fica aqui o meu protesto. Beleza, então queria agradecer a participação. O papo foi ótimo, infelizmente. O papo foi muito ótimo, eu que agradeço. Parabéns, você é ótima. Obrigada. Parabéns aí, Coca-Cola FM. Vida longa, tamos chegando. Valeu, Rogério. É isso aí. Muito valeu. Obrigada sempre com energias positivas aqui. Graças a Deus. As portas estão abertas quando você quiser. Pode vir. E queria que você deixasse uma mensagem para os ouvintes da Coca-Cola. Bom, galera que tá ligada aí na Coca-Cola FM, fica aqui o salve do Jota Quest. Muito obrigado por tudo. É isso aí, a gente se encontra na estrada com muita folia e caos. Então agora vamos de música nova, se anuncia pra gente Mais Perto de Mim. Vamos lá, você que tá ligado aí na Coca-Cola FM, se liga aí, Jota Quest, Mais Perto de Mim. Vamos lá. Sabe, um dia ainda consigo entender que proibido já não basta pra nós. Um argumento, algo mais pra dizer. Permita desatar nossos nós. Fidelidade ao amor é sempre estar assim. Se estou mais perto de você, estou mais perto de mim. Fidelidade ao amor é sempre estar assim. Estou mais perto de você, estou mais perto de mim. Mais perto de mim. Lugar comum pra mim é algo assim. Onde se trai um sentimento maior. E de repente eu não consigo entender se o que passou podia ser bem pior. Fidelidade ao amor é sempre estar assim. Estou mais perto de você, estou mais perto de mim. Fidelidade ao amor é sempre estar assim. Se estou mais perto de você, estou mais perto de mim. Sempre quando chego perto de alguém, eu posso ver se ela me sorri com seu coração. Não me diga que não. Consigo entender que proibido já não basta.
Em Brasília, 19 horas. Em São Paulo, 19 horas. O tempo todo é tempo demais. Em Belo Horizonte, 19 horas. Coca-Cola FM. Todo domingo, 19 horas. Na Coca-Cola FM. Brasil, Coca-Cola FM. As vozes que o Brasil gosta de ouvir num só programa é Coca-Cola FM.